Ok, vamos lá. Vire à direita. Vire à esquerda. Siga em frente. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Siga em frente.
Siga em frente.
Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora.
calculando a rota. Vire à direita. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Calculando uma nova rota.
frente e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
prepare-se para virar à direita. Prepare-se para virar à direita. Fizemos uma boa viagem.